Qual a importância do PT hoje em Passo do Lumiar, né? Olha, o primeiro lugar nós estamos do governo, nós estamos no Sim. governo da prefeita Paula, né? Sim. Fazendo parte do governo, fizemos a campanha, fizemos, fazendo parte do governo. E o PT está no governo, né? O PT é governo aqui no município, está com a prefeita Paula, né? Tem umas divergências internas que o PT tem sempre isso, né? O PT tem Sim, essa discussão esse permanente, o histórico, né? PT tem essa história, né? Mas a gente está conduzindo, né? Vamos discutir, o PT vai. Se tem algum problema, o PT vai resolver isso aí, né? Sim, Mas internamente, né? internamente resolve, com certeza, né? Então isso aí é tranquilo, vai ser resolvido, mas o PT está no governo, nós fazemos parte de uma federação, na Sim. qual a prefeita Paula é do PCdoB, né? Nós somos do PT e tem também o PV, né, que faz parte dessa federação. Então vai ser feito isso, nós vamos conduzir essa discussão, né, até o final e. Com certeza vamos chegar a um entendimento, inclusive para a disputa da próximo pleito, né? É sobre isso.